mais gosto, Don Quixote, a história dele. Então, os bailarinos são sensacionais. Eu que danço há 17 anos, achei perfeito. O meu sonho era conhecer a Companhia de São Paulo. E ainda bem que eu conheci. Impecável. Parabéns a todos. Um beijo. O espetáculo foi maravilhoso. Eu me arrepiei, estou me arrepiando ainda. Eu acho que a importância de ter espetáculos abertos ao público, principalmente gratuito, como a São Paulo oferece pra gente, é de suma importância. Trazer mesmo a população pra assistir um espetáculo maravilhoso produzido por brasileiro, né? Feito por brasileiro, mostrar que a gente tem esse talento. Muito obrigada a todos vocês. E eu tô aqui hoje pela primeira vez assistindo uma peça. Foi muito lindo, foi maravilhoso. E eu acho que Campinas tem que ter mais essas peças pra gente assistir, porque falta esse incentivo da população saber o que é realmente um teatro. Não ficar na mesmice, mas vir pro teatro, que é muito bom, é gratificante, é emocionante.